Oi, pessoal, tô aqui com a Paulinha, minha cunhada. A gente vai gravar um vídeo fazendo slime. Eu nunca fiz, ela que sabe fazer, ela vai me ensinar. Pega aqui o potinho pra colocar cola. Um pouco de cola. Ui, tá duro. Sempre abrir. Minha mãe ainda tá machucada. Tá duro mesmo. E agora? Tenta. Não tô conseguindo. Eu vou ali no pé rapidão, tá? Eu vou ali. A gente vai dar uma pausa porque ela vai ali negociar. Voltamos. Aquela outra parte, coloca aí. Coloca um pouquinho. Espera mais um pouco. Vai ficar grande? Eu acho que se colocar água não vai. Esse corante é bonito, né? É. Verde de limão, adoro essa cor. Espera, vou colocar mais um pouco aí pra você. Um pouco pra mim. Aí mistura a cola depois com a água, boricada? Não, é com corante e com um pouquinho de água. Espera, eu vou arrumar aqui. Peraí, vou encostar agora. Vou soltar um pouco. Você vai colocar o corante primeiro ou água? Qual que você acha melhor? Eu não sei. Vamos colocar o corante. Pra dar um pouquinho de corzinho. Tenta colocar aí. Eu vou colocar um pouquinho de água. Tô. Agora tem uma colher ali, ó. Pode Ah, é mexer. pra mexer com a colher, né? Que é muito gostoso. Olha que cor! Ficou fraquinho. Você quer colocar mais? Acho que eu vou colocar mais umas gotinhas. Pra dar só um pouquinho Ui, mais de caiu na cor. minha perna. Pronto. Aí eu caí na minha perna. Mas acho que depois, peraí. Tem um cheiro meio de vinagre. Com tinta, sei lá, aqui. Vai mexer no seu? Vou mexer aqui rapidão, não vai demorar muito não. Você faz slime faz tempo, né? Eu acho gostoso, desestressa, é geladinho. Se você quiser colocar água, pode. Se não quiser, não precisa. Não precisa não? Então eu vou deixar o meu assim, então. Tá na mesma cor, quase. Tá? É igual? Eu vou colocar mais um pouquinho de corante se quiser mexer mais. Tá. Vou mexer mais um pouquinho. Se quiser colocar mais corante também, pode. Qual que é o seu? Depois na descrição. Rola depois de falar no link. Tá, eu vou precisar do link, pessoal.
pegar mais bicarbonato e fazer mais. Tá, enquanto isso eu vou batendo aqui. Pode ir colocando água barricada. O essência. Pode adicionar? Pode adicionar aí, ó. Eu vou ali na cozinha. Tá, enquanto isso eu fico aqui batendo, dando uma mexida. É muito legal, pessoal. É bom pra gente fazer quando a gente tá sem nada, tá com o tempo vago e se distrai. Tem que ter colher pra mexer. Olha, o meu já tá ficando uma consistência quase boa. Ainda bem que não tinha mais nada. Vou mexer, colocar aqui. Ainda bem que eu comprei duas águas. Coloquei muito bicarbonato. Ainda bem que eu comprei duas águas boricadas. Né? É verdade. A outra já foi tudo? Ainda não, essa daqui ainda. Achei que tinha mais. Achei que tinha gastado toda a outra. Olha aí como que tá o meu. Já tá ficando bom. Quando você for mexer na mão, na primeira vez, eu acho que você já pode pegar? Só espera um pouquinho, mas só que se continuar grudando na sua mão, quer dizer que tá funcionando. Ah, entendi. Quando ele fica grudando na mão? Primeiramente. Quer sair isso daqui? O que? A tampinha? Um negócio, mas eu vou fazer isso mesmo. Eu acho que eu vou tentar pegar o meu só pra ver, né? Como que ele já tá. Ui! É parecido com... A moeda. É isso. É gelado, né? Uhum. E se grudar na sua roupa, tem como tirar depois? Tem? Ah, ainda bem. Tem como... água quente, deixa muito... E agora? E se não sair da minha Aí mão? você vai mexendo até ele ficar mais durinho. Tá. Até eu terminar de fazer aqui. Eu vou colocar um pouquinho aqui pro meu pra ficar... Tem que ver se tá fazendo espuminha, borbulhando, fazendo som de vez. Quer dizer que tá Ele tá fazendo funcionando. efeito, né? Uhum. O bicarbonato de sódio. Vou tentar colocar um pouquinho no meu assim mesmo. Ai, que gostoso. Tá muito gostosinho. Vou mexer... Vou mexer com essa colher daqui mesmo. Olha, essa bolinha tá boa um pouco. Uhum. Aí, ó, tá dando certo o meu já. Vou fazer um monte de bolinha, depois eu junto todas elas. Pra ficar um grandão. Ficou muito bonito. Tem pessoas que colocam glitter, né? Eu ia comprar, mas aqui eu não achei. E tem como fazer com pasta ou não? Tem, ela deixa fluffy, mas só que da última vez que eu fiz não deu certo não. A de Duda até hoje ele tá lá. O que? A... Slime. Nossa, tá dando certo. Tá com cheirinho? Aham, tá com cheiro gostoso agora. Ui! Tá dando certo isso daqui. Uau. Isso porque eu nunca fiz, é muito gostoso. Nossa. E o bom é que ela não gruda. No começo ela gruda na mão e depois não. Não. Depois Mas... sabia que quando você deixa ela por bastante tempo em um pote, ela fica com uma espuma em cima dela? Fica com espuma? É. Que legal, não sabia não. Eu acho que a minha já vai pegar na mão. Vou colocar mais um pouquinho de água barricada. Aquele senhorzinho faz também, eu esqueço o nome dele. Eu acho que é papinha. É, papinha, papira, não sei. Ai, meu Deus. Ai, Já amiga. sujei minha canela. Ai, o meu já tá... O meu não tá grudando tanto. Ui, caiu um pedacinho lá no chão. Deixa eu Quer que eu pegar. pegue? Vou pegar. Vou colocar aqui. Vai enrolando a sua pra nós mostrar como que ficou a moeba. Ui. É moeba o nome? Não, slime, eu tô Slime. doida. Confundindo o nome. Ui. Faz uma máscara. O meu não tá grudando tanto, mas
tá grudando muito. É que eu pensei que ele tava grudando, mas tá. Nossa, quando tenta desgrudar de uma mão, vai pra outra. Aí, ó. Foi tirando tudo os que tinha na minha mão, ó. Tá saindo tudo. Tá ficando abacate aí, ó. Amarelo. Lá na câmera parece amarelo. Mas aqui pra nós é... Verde limão, é abacate. É, verde limão. Então é isso, pessoal. Essas são nossas... Slime. É, slime. Fala moeba, mas... É, slime. Eu nunca tinha feito, eu gostei muito. E é isso aí. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Mostra o que você tava fazendo. Ah, a minha rasgou. A minha rasgou tudo. As músicas legais no chão. Ela tá ligando. A minha também rasgou. Elas estão partindo. Ah, agora já tá, acabou o efeito. Eu acho que é porque a gente colocou muito lubrificado. Aí ela endurece muito, né?